Belo, belo, minha bela, tenho tudo que não quero, não tenho nada que quero. O que não tenho e desejo é que melhor me enriquece. Tive uns dinheiros, perdi-os. Tive amores, esqueci-os. Mas, no maior desespero, rezei. Ganhei essa prece. Vi terras de minha terra. Por outras terras andei. Mas o que ficou marcado no meu olhar fatigado foram terras que inventei. Gosto muito de crianças. Não tive um filho de meu. Um filho. Não foi de jeito. Mas trago dentro do peito meu filho que não nasceu. Criou-me desde o menino para arquiteto meu pai. Foi-se-me um dia a saúde. Fiz-me arquiteto? Não pude. Sou poeta menor. Perdoai. Não faço versos de guerra. Não faço porque não sei. Mas num torpedo suicida, darei de bom grado a vida na luta em que não lutei. Thank you.
Esse foi mais um vídeo do canal Roberto Carelli. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, clique no botão inscrever e ative as notificações para ficar sabendo quando publicarmos nossos próximos vídeos, postagens e histórias sobre o Brasil antigo. Veja mais vídeos no site do nosso canal, robertocarelli.com.br.